O primeiro gol do Alvinegro saiu no final da primeira etapa. O ala Levi abriu o placar após uma bela jogada ensaiada. Eric marcou o segundo gol. Na sequência, Rafinha anotou o terceiro. E Levi, recebendo um bom passe de João César, fez o quarto do mais querido no jogo.